Saia Pace Truck, fila indiana, bandeira verde, reinício de prova de Logan é o líder. Hemelin vem, hein? Hemelin vem, vamos ver se Hemelin vem por fora, Truex vem junto. Olha o Westernhouse, olha o Westernhouse, errou o Truex, Truex no muro. Joey Logano tem uma vantagem grande, lá vem Rick Westernhouse Jr. tentando um milagre. Vem chegando Westernhouse Jr. Westernhouse é o segundo. Westernhouse é o segundo. Bandeira branca, última volta em Bristol. Última volta. Westernhouse tentando a sua cartada rumo aos playoffs. Mas lá vem Joey Logano com uma vantagem confortável. Relargada é com ele para ser o sétimo vencedor diferente do ano. Em 7 corridas, lá vem ele. Lá vem Joey Logano para vencer em Dirt Bristol. Uau. Deu Joey Logano! Relargada é com ele! Em 2 voltas, fila indiana, com todo mundo lá atrás se achando, a vitória é de Joey Logano! Já vinha bem num grande domínio e se torna o sétimo piloto diferente em 7 provas a vencer nessa temporada 2021 da NASCAR. Westernhouse num ótimo segundo lugar, Edgar Melo Filho, mas a festa é de Joey Logano na terra. Bem-vindo, Logano. Bem-vindo, Logano. Logano está chegando, está melhorando seu posicionamento. Vamos para uma reta. Cuidado que o Logano está chegando. O perigo aí chama-se Joe Logano. Ele nessa situação, se for para a decisão, ele decide. Bingo, não deu outra, deu Joe Logano. Que vitória, dentro das suas características, dentro daquilo que a gente está acostumado a ver Logano fazer, mais uma vez uma brilhante relargada, com fila dupla, com fila indiana, ele realmente soube aproveitar o melhor momento para não distracionar. Alguma coisa aconteceu, é de Joe Logano, Martin Truex, que de repente deu uma errada e perdeu a trajetória, perdendo a trajetória, perdeu o contato. Bem que o carteiro tentou acompanhar, mas andou alargando demais e por um caminho mais curto, o Rick Stenhouse foi buscar um excelente resultado para ele, mostrando que está vivo e tem muita coisa para fazer. Danny Hamlin, mais uma vez, chega, é o terceiro colocado na pontuação, obtém um ótimo resultado em termos de campeonato. Daniel Suarez acaba saindo premiado com o 4º lugar por tudo que fez, e Ryan Newman ainda é o 5º colocado, depois William Byron, Tyler Reddick, Ryan Blaney e Eric Jones, o 9º colocado, com Chase Elliott, o campeão dessa temporada, fechando na 10ª colocação. Eu gostei muito, adorei essa corrida na terra, foi uma bela experiência, que bom que já está garantida para o próximo ano. Parabéns, campeão, bela vitória, foi bem dentro do teu estilo, estava faltando essa. Tchau, Tiagão, pé no porão. Tchau, Edgar Melo Filho, valeu demais para você, NASCARzeira, você, NASCARzeiro, muito obrigado pela companhia nessa rodada dupla decisiva importante da NASCAR. Um grande abraço, a gente se vê por aí. ESPN e Fox Sports, juntos na torcida.